Seja muito bem-vindo ao Espaço Informativo. No programa de hoje, destaque para a campanha regional contra a violência doméstica. A reportagem para ver mais à frente. Entretanto, saiba que o médico Carlos Arruda foi nomeado pelo Governo dos Açores, provedor do utente da saúde, cargo que procura promover os direitos de cidadania na saúde. É também um elo de ligação entre os cidadãos e o Serviço Regional de Saúde. Carlos Arruda foi chefe do Serviço de Ortopedia, diretor do Serviço de Urgência e adjunto do diretor clínico do Hospital Divino Espírito Santo, em Ponta Delgada. Tempo agora de olharmos as notícias nacionais. A Associação Portuguesa de Apoio à Vítima registou em 5 anos mais de 100 mil crimes em contexto de violência doméstica e apoiou mais de 43 mil pessoas, sendo 86% mulheres. Segundo dados divulgados pelo Governo, só este ano 33 pessoas foram mortas em contexto de violência doméstica, o que significa que, em média, houve 3 pessoas assassinadas todos os meses. Foi anunciada a nova campanha regional contra a violência doméstica. Uma campanha que pretende desmistificar o estereótipo e preconceitos associados à violência doméstica. De um momento para o outro, tudo muda. A violência doméstica não tem rosto. Qualquer cidadão pode ser vítima, independentemente da sua situação. O governo açoriano lançou uma nova campanha regional contra a violência doméstica, composta pela divulgação de spots e folhetos informativos. Que pretende desmistificar estereótipos e preconceitos associados à violência doméstica, alertando que qualquer cidadão pode ser vítima e apelando, assim, à responsabilidade da comunidade para a denúncia e para a procura de ajuda, considerando a rede de recursos disponíveis na região autónoma dos Açores. Meta o nariz onde é chamado. 827-28-29 é um novo número de apoio à vítima de violência doméstica. Uma linha regional que potenciará o acesso a toda a informação necessária numa luta que é de todos. Esta campanha assinala também a alteração do número e do funcionamento da linha regional contra a violência doméstica, que se pretende continuar a contribuir para o esclarecimento da comunidade e para a sinalização e encaminhamento das vítimas de violência doméstica para respostas de atendimento que existem em toda a região. A violência doméstica é não apenas, por formalmente ter enquadramento de crime público, uma problemática que responsabiliza cada um de nós. E só com esta consciencialização individual, associada à coletiva e à institucional, se conseguirá almejar resultados substanciais e estruturantes nesta luta que deverá ser, assim, todos nós, contra a violência doméstica e de género na região autónoma dos Açores. A violência doméstica atinge números alarmantes. Há quem perca a conta às agressões e os casos sucedem-se. Só este ano, em Portugal, já morreram 33 pessoas, das quais 2 crianças, 25 mulheres e 7 homens. É aqui que reforçar a importância e a premência, se alertar e consciencializar a comunidade açoriana para as diversas formas de violência que ainda ocorrem e subsistem, sobretudo contra as mulheres. E no seu papel ativo neste flagelo social, sendo que 80%, 85% aliás, das vítimas de violência doméstica em Portugal ainda são do género feminino. Os números então nos preocupam. E estamos a falar aqui de uma temática que muito mais do que uma luta política, que também o terá que ser, é uma luta pública, é uma luta social. É uma luta de cada um de nós, enquanto cidadão. Não podemos fechar os olhos, aliar-se ao nosso dever de cidadania na luta contra esse flagelo. O número de vítimas de violência doméstica é preocupante. É orgulho-nos do trabalho feito, mas importa ter consciência que ainda há muito a fazer. Histórias e números que impressionam, onde cabe a cada um agir. A apresentação da nova campanha regional contra a violência doméstica assinalou o Dia Internacional para a Eliminação da Violência contra a Mulher. Fique agora com uma sugestão cultural. Dia 29 de novembro, pelas 19 horas, decorre a inauguração da exposição Arte dos Teus Olhos, no Centro Cultural e de Congressos de Angra do Heroísmo. É assim que Carlos Fagundes promove um passeio pelo seu percurso artístico na pintura. Agora sim, chegamos ao final de mais um Espaço Informativo. Voltamos amanhã. Até lá!